What does it mean to live a life dedicated to a higher purpose? O gosto pelo trabalho, o gosto de fazer a perfeição, tudo vem do amor que nós temos ao trabalho, porque eu gosto do meu trabalho, eu gosto do que faço. A arte obriga-nos a um estudo. Isso é que é muito importante. What is the value of an art that takes a lifetime to master? Aperfeiçoar esta técnica são mais ou menos 4 a 5 anos, até atingir um nível, não digo perfeito, porque estamos sempre a aprender. Depois de aprenderes a arte, de teres amor àquilo que fazes, não há impossível. O meu dia, eu quase que não chego a dormir. Vou com os desenhos na cabeça, o que é que se vai fazer amanhã, o que é que não se vai fazer. Não há descanso. Sinto-me feliz. Quero trabalhar como o meu pai até os 70 e tal, também, 80. Se puder, não puder. Eu queria que o meu filho seguisse isso. Ora bem, queria que ele estivesse aqui, mas queria que, ele fizesse peças assim. Não vai haver mal que foi a fazer. We are tradition, and we celebrate and honor that through craftsmanship. And there's no shortcuts. What is required to create a masterpiece?